Neste sábado, a temporada de férias do Fazendo Barulho chega ao fim, mas ainda assim com muita coisa especial, né, Dani? Nós vamos descobrir quem foi a equipe vencedora do FZB Game. Vamos também conhecer um projeto super legal realizado aqui em Fortaleza que une esporte e solidariedade e conhecer as diversas opções de entretenimento que a Beira-Mar oferece. Tudo isso e muito mais a partir das 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom.